Aí, aqui ficam minhas roupas, como eu falei. Meu baguncinha, mas é que eu não tô muito aqui. Eu tô vendo que tem aqui, ó, camisa do Brasil, tem uma. É, o Pelé me deu uma camisa. Ó, autografada pelo Pelé. E essa, parceiro? Quem teve, teve. É, quem teve, teve. Ó. Muito legal. A 10, é aquela antiga mesmo. Relíquia. E... lycras! Eu tenho um monte de lycra. É, eu costumo guardar as lycras que eu faço competição, né? Então, tipo assim, isso aqui tudo é lycra, ó. E vários campeonatos que eu vou competindo por aí. Existe um campeonato que você fala assim, esse campeonato é o mais importante da minha, foi o mais importante da minha vida. Sei lá, vitória mais emblemática, alguma coisa assim do tipo. Algum que você fala assim, cara, isso pra mim foi... É, eu acho que a vitória que eu tive com o Kelly, né, no Tahiti, né. O mar tava perfeito, foi o melhor mar e maior também que a gente teve em competição. E eu tava com o melhor do mundo. Não, esse foi... acho que foi a vitória mais... histórico, é. Até hoje usam essa imagem. E aí, tipo, aquelas competições que você fala, pô, é impossível ganhar desse cara, sabe? Tipo, ainda mais nesse mar, que o cara domina absurdamente. É. E aí acabou que eu venci. Eu era moleque. O Gabriel foi quebrando todas as barreiras. Ele não ia pro Tahiti quando foi, ganhou. Ele não ia pra Pipe quando... tipo, no surfava em pipe, porque você ia moleque, mas não surfava muito em pipe. Né? Na real. E nunca foi de surfar muito em pipe também. É, não. Aí foi pra pipe, foi, o primeiro foi, ficou em quartas, não é isso? Eu fiquei final? Nas quartas, fiquei em quinta. E o segundo, e o ano seguinte já foi em segundo. Eu fiz final, fiz final. Eu tava nos dois lá. É, foi foda. É, a gente era patrocinado pela mesma marca. É, ainda somos patrocinados por... Oakley, te amo. Corona também. É, tamo juntados. Juntas. Ah, essa daqui, cara. Essa daqui, na real, talvez foi a... talvez a mais importante, assim. Foi quando eu classifiquei pro Mundial. Eu ganhei em Bituba. Aham. Uhum. Eu tinha 15 anos e eu ganhei dos caras que já eram do circuito mundial, né? Eram os melhores lá. Pra quem não sabe, vou explicar. Eu tinha 15 anos. Essa nova geração, ele, o Filipinho, o Tej também, poucos caras entraram muito novos pro circuito mundial. Porque uma coisa normal é você competir o circuito amador, depois tipo, brasileiro, aí você compete pro júnior, que é até 21 anos. Só que essa geração, o Gabriel foi isso, entrou com 16? 17? Entrei com 17. Entrou com 17 anos no circuito. Então, tipo assim, isso é uma parada pro surf, quem não entende surf é uma parada muito foda. É fora do comum, é, né? Fora do comum, total. Essa daqui também, eu ganhei uma barra de ouro. Eu lembro desse campeonato que eu ganhei foi a primeira vez que eu ganhei uma barra de ouro. Caraca, eu lembro, em Trestles, não foi? Foi.